de Bruges, gente. Depois de Bruxelas, a gente pegou o comboio, o trem, e veio aqui para Bruges. É uma hora de viagem só. A gente passou a noite aqui. E agora nós estamos aproveitando que está sol, tá um vento danado, tá super gelado, mas está sol, tá um dia lindo. E a gente está aproveitando para andar completamente perdidos pela cidade, porque essa cidade é um encanto. Qualquer lugar você quer parar para tirar 500 fotos. Então, vou mostrar tudo para vocês completamente sem roteiro. De Bruges, que tem essas casinhas lindíssimas, tá linda, a praça é linda. Agora tá meio fechada, que tem o mercado de Natal que fechou ontem, não consegui vir a tempo, mas enfim, continua sendo lindo. Inclusive foi aqui atrás, numa dessas casinhas que eu jantei ontem, provavelmente hoje eu vou comer alguma coisa hoje de novo, porque eu tenho que ir embora, a gente vai pra Ghent daqui. Então, eu espero que vocês tenham gostado desse passeio rápido aqui por Bruges. O legal daqui é realmente se perder pelas ruas, porque isso aqui é uma cidade linda demais, então dá pra tirar foto. É maravilhoso. Vocês podem ver que tá chacoalhando porque tá muito vento. Tá frio. E agora é hora de comer e pegar o comboio pra Ghent. Espero que vocês tenham gostado. Não se esquece de se inscrever aqui no canal e compartilhar também o vídeo. Beijo.